Qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Na terça-feira, 21 de março, o jovem Jonas Nunes da Silva, que sofreu um acidente na ERS-713, estrada que liga o município de Sertão Santana à BR-116, saiu do coma. Segundo informações da esposa da vítima, Jonas está conversando com familiares e consegue se lembrar de algumas pessoas. Jonas, que tripulava uma moto, colidiu contra um outro veículo na rodovia não pavimentada e ficou por cerca de 2 horas aguardando atendimento, até que uma ambulância de Barra do Ribeiro socorreu o jovem, encaminhado até o Hospital Regional de Guaíba. Ele ainda foi transferido para o Hospital de Pronto-Socorro da capital, onde segue internado na UTI, pois o quadro de saúde inspira cuidados. A esposa de Jonas confirmou à nossa equipe que ele teve uma fratura na clavícula direita. Os médicos seguem acompanhando o caso e não informam previsão de alta. Até o momento, nossa redação não obteve resposta da Assessoria de Comunicação do município de Sertão Santana sobre o que motivou a demora no atendimento e por que uma ambulância do município não atendeu a vítima.